Fala pessoal, vamos lá, hein? Se inscrever aí no canal, curtir, né? Aquele like para fortalecer o canal do amigo. Meu querido, esse micromotor aí, ele tava fazendo aquele barulhinho de grilo, né? Deslubrificado. Não existe uma lubrificação para ele. Então, quando o cliente observou isso daí, pediu a troca, solicitou a troca, a gente imediatamente trocamos. Pode observar que ele está com um visual até mesmo de novo, mas não se iluda. Esse tipo de micromotor, quando começa a fazer barulho, o próximo passo é ele travar.